the transformation that is coming. Thank you very much. Para começar, uma saudação muito especial a quem está participando desse festival, em que comemoramos 20 anos da aprovação da Carta da Terra pelas Nações Unidas em 2000. Após um imenso mutirão, do qual participamos milhares de pessoas e instituições do mundo inteiro, desde o processo da Rio 92. Esse aniversário ocorre em plena pandemia que atinge toda a humanidade. E ele é, sem dúvida, também um lembrete de que a Carta da Terra ainda não foi respondida como merece. Não por acaso essa carta foi aceita pela ONU através da UNESCO, o órgão responsável pela educação. Mais do que tudo, a Carta da Terra é um convite a aprender e reaprender ao longo de nossa vida, individualmente e coletivamente, o que significa viver bem em sociedade e em comunhão com a natureza. Esta é a grande revolução para a qual a Carta da Terra nos conclama. Aprender a pensar a Terra e a cuidar da Terra como grande sujeito histórico do qual veio toda a comunidade de vida, nós, seres humanos, e os seres não humanos que povoam as águas, os solos e os ares. Precisamos, de uma vez por todas, aprender a tratar a Mãe Terra não como um ser inanimado, não como um mero recurso do qual se usa e abusa indevidamente. A Terra é Gaia, o grande ser vivo do qual recebemos a vida e com o qual podemos alimentar a vida. É nossa Mãe Terra, a Pachamama dos Quechuas e Aymaras, a Tecorrá dos Guaranis, nossa casa comum, como lembra o Papa Francisco em sua encíclica Laudato Si. Se aprendermos a viver de acordo com os princípios da Carta da Terra, a humanidade vai chegar ao oposto da pirâmide que caracteriza esse momento em que a economia de mercado comanda, de alto a baixo, o jogo opressor sobre a vida humana e os demais seres da natureza. Vamos ser capazes de colocar a economia em seu devido lugar, a serviço da justiça social e ambiental, e estaremos no caminho certo para a integridade ecológica e a paz. Para você que nos vê, nesse festival de aniversário da Carta da Terra, fica o convite. Independentemente de sua idade, formação acadêmica, profissão, lugar que ocupa na sociedade, leia, estude, medite, pratique, divulgue, partilhe com outros a Carta da Terra. Ela merece uma resposta de todas e todos nós. E nós precisamos dar essa resposta, até para sobrevivermos enquanto seres humanos neste planeta. Obrigada. Graças. Primeiro Festival Internacional da Carta da Terra, em comemoração aos seus 20 anos, sendo celebrado no dia de hoje. Estamos chegando hoje neste dia importante em que nós somos convidados a pensar, a refletir sobre o lugar onde estamos, o lugar onde nós vivemos. A Carta da Terra, lançada na Rio 92, né? E hoje, 20 anos depois, é ainda muito atual. É emblemática, desafiadora, sobretudo nestes tempos em que nós vivemos. O texto ele nos afirma que nós vivemos um momento crítico, que a Terra se encontra, né? E a humanidade precisa escolher o seu caminho. Ou nós somamos força com, digamos, para gerar sociedades sustentáveis, ou nós sucumbimos todos, pois formamos com o planeta uma grande comunidade de vida. É verdade que nós estamos em tempo de pandemia. A Terra está doente, e não só pela pandemia do Covid-19. As agruras sanitárias,
climática, econômica, né, somadas a outras de natureza ética, moral, social e política, formam esse conjunto multifacetário do qual, né, a gente dá o nome de crise, crise civilizatória, pois isso diz respeito à condição humana no mundo. A humanidade está doente, o planeta está doente. E o Papa Francisco, na Laudato Si, nos chama a uma conversão ecológica para construirmos uma outra economia, um outro mundo possível, o mundo do bem viver, do bem conviver. E nós vamos continuar aqui nesse espírito, trazendo hoje, com muito carinho, uma pessoa para lá de especial. E que você já conhece muito bem, já está aí há algum tempo na tela, então eu peço que ele ligue o microfone dele para a gente, então, já dar boa noite e boas-vindas a este nosso amigo querido que hoje vai conversar conosco, Dom Severino. Dom Severino, seja bem-vindo, boa noite. Boa noite, Marilsa. Boa noite a todos que estão aí em sintonia. Vamos ter um momento de prazer estarmos juntos. Você já deu uma entrada bonita aí, Marilsa, dando todo o panorama. Como nós vamos refletir hoje em cima disso, Laicato? Tá? Um prazer muito grande poder estar com vocês. Igualmente, Dom Severino Klasen, como todos nós já sabemos, é bispo na diocese de Caçador. Uma particularidade é que ele presidiu por 8 anos a Comissão Episcopal Pastoral para o Laicato. E no tempo em que nós vivemos uma imensa alegria na Igreja do Brasil, que foi a experiência formativa do Ano Nacional para o Laicato, que a gente vai tentar fazer hoje também uma retomada e perspectivas de continuidade. Mas, para a gente, então, começar, nós vamos hoje trabalhar da seguinte maneira. Dom Severino fala uma introdução àquilo que nós nos propomos para a conversa de hoje, e você que está aí, que nos acompanha, poderá fazer as suas perguntas, os seus comentários, que nós vamos procurar, sempre na medida do possível, apreciar as questões e os comentários que nos chegam, para que a gente possa, nesse dia, então, conversar. Conversar sobre esse desafio de estarmos juntos, enquanto cristãos leigos e leigas, assumindo os nossos compromissos na sociedade para fazer brilhar. Brilhar o sol, brilhar a natureza toda, brilhar a lua, as estrelas, brilhar o universo, brilhar o homem, a mulher, a criança, o jovem, enfim, todos e todas. Então, conosco, Dom Severino. Pois é, Marilsa. A nossa proposta é conversarmos um pouquinho sobre esse texto, né, que nós elaboramos, uma reflexão que é fruto das reflexões do ano do Laicato, e que nós tínhamos uma proposta de fazermos uma coletânea, diversas pessoas para escreverem algo, nesse sentido, trazer alguma contribuição de reflexão que pudesse ser também pós-ano Laicato, sempre como um material de estudo. E toda essa nossa trajetória, grande parte, Marilsa sempre participou, mas desde o começo, é claro, desde no início, quando iniciamos aqueles seminários da Comissão Episcopal para o Laicato em Brasília, que era o encontro com os bispos, mas sempre nós tínhamos a presença de leigos. E foi assim que nós pedimos em 2012 para que pensassem um texto forte, e daí começa a surgir a ideia de um documento que você expôs outro dia, a partir de 2013, com o texto dos leigos, que, aliás, é um ponto que eu quero deixar bem claro. Quem deu o chute inicial, quem elaborou o texto, quem sustentou o texto foram os leigos. Foram os cristãos leigos e leigas das comissões e também de espalhado o Brasil afora. Foram esses heróis, essas heroínas, que conseguimos convencer os 300 bispos nas assembleias para que fosse um documento
não para os leigos, mas para a igreja. Os leigos contribuindo para que a igreja pudesse olhar, diria, de igual para igual. São tão importantes, são tão iluminados, e que nós precisamos dar um destaque. Se não fosse o brilho dos cristãos leigos e leigas, nós não teríamos a igreja. Não, nós não teríamos a revelação do Verbo de Deus. Ele teria ficado esquecido na história. Não é por causa da hierarquia. A hierarquia, ela tem a missão de ser guardiã, de ser animadora. Mas quem está na batalha, quem deve produzir, quem deve trazer as iluminárias, esse é o laicato. Eu não consigo olhar para a igreja sem esse rosto belo, brilhante dos nossos cristãos leigos e leigas. E foi assim que um dia, eu tentando descobrir, você dizia que o Laudelino, a Marilsa mesmo, vocês colocavam fogo na gente. Severino, já escolhi um tema. O que você vai escrever? E foi aí numa missa que o canto de comunhão foi esse canto. Até vou dizer, numa missa de enterro de um bispo em Joinville. Pois é, através da morte de alguém surge a ideia de fazermos alguma reflexão. Então, aquela missa na morte do Dom Irineu Scherer, que é primo do Dom Odilo Scherer, em Joinville, na hora da comunhão, aquela catedral lotada e o povo cantando, esse canto, não, pois está aqui. Eu vou escrever. Por quê? Porque esse canto é de quem? É do Antônio Fabretti, Frei Antônio Fabretti. É um frade que era da minha província, convivi com ele, nós moramos juntos no Lago São Francisco, em São Paulo, e acompanhei o fim da vida dele, que morreu prematuramente. Ele era um grande compositor, nós temos diversos cantos de igreja, de litúrgicos, que ele é compositor. E esse canto, também me lembro, quando nós estávamos aí naqueles tempos lá nos estudos, e ele, quando criou esse canto, fez espalhando pela província, teve-se muita aceitação. E foi aí que me veio a ideia de retalhar esse canto, porque a letra desse canto, ele traz muito aquilo que nós queremos para o laicato. É o que Jesus, o grande leigo, que caminhou pelas vilas desse mundo, porque ele tem uma proposta. Eu acho que vocês querem ouvir a Marilsa cantar esse canto. Você está pronta, Marilsa? Para a gente, a partir disto, nós podemos, então, dizer por quê, o que eu achei interessante, para depois nós podermos ver quanta maravilha essa uma letra que, de 1992, quer dizer, na época eu nunca imaginava, primeiro nem imaginava ser bispo, isso não estava na minha constelação. E depois, fazer com que isso pudesse trazer um fruto também de meditação, para incentivar os cristãos leigos e leigos a terem um brilho especial no mundo, na sociedade, sobretudo na sociedade. Precisamos de leigos brilhando na sociedade. Na igreja já tem tantos santos e santas aí rezando todo dia. Tá, Marilsa, tu tá afim? Vamos lá, vamos ouvir. Eu sei que você canta bem, te conheço, você tem uma voz bonita e sabe cantar. Vamos lá. Então, gente, isso ele não tinha combinado comigo antes, porque senão eu teria pedido para o Cristiano, baixa aí no YouTube. Mas vamos lá, vamos tentar. Vocês que estão aí do outro lado conhecem a canção, vamos cantar lá aí juntos. Né? Vejam, eu andei pelas vilas, apontei as saídas, como o Pai me pediu. Portas, eu cheguei para abri-las, eu curei as feridas como nunca se viu. Por onde formos também nós, que brilhe a tua luz. Fala, Senhor, na nossa voz, na nossa vida,
Nosso caminho então conduz, queremos ser assim, que o pão da vida nos revigore no nosso sim. Muito bem, assim podíamos ir até o fim. Então, não é isso que eu falei? Ela canta bem. Aliás, Marilsa, sabe quando é que eu vi que você, primeira vez, cantou bem? Foi numa assembleia, eu estava ainda em Araçuaí, bispo de Araçuaí, e eu estive participando de uma reunião, ou acho que era uma assembleia, do Laicato, em Belo Horizonte, e você era uma das animadoras. Você ainda não fazia parte. É, foi aí, poxa, mas essa menina canta bem. E está aí, né? E agora é presidente, agora já foi presidente do Laicato, está aí animando. E é super bonito. Então, eu acho que aí já tem o exemplo de uma pessoa que brilha. Que brilha. O que é o brilho? O brilho dá para ver. O brilho é o que dá a cor, a visibilidade. E a visibilidade é para ser um sinal. Um sinal de quê? Um sinal de comunhão, sinal de amor, de fraternidade, de integração, da alegria de podermos viver no dia a dia. Então, eu acho que esse canto ele traz muito bem essa expressão, a letra dela, né? Jesus, aonde, porque nós, qual é a missão nossa como cristãos? A nossa missão como cristãos é sermos discípulos de Jesus. E aqui também nós podemos voltar ao documento 105, aí, se o Laudelino estiver também participando, não sei, se ele estivesse participando, seria bom ele dar um alôzinho para o nosso querido Laudelino, o Daniel, o Geraldo Aguiar, e por aí vai, né? A Sônia, lá em Montes Claros, tudo gente aí, sempre ligado. Mas olhando o seguimento, Jesus, quer dizer, se nós não formos discípulos, seguidores de Jesus. Foi isso quando o texto já estava, eu acho que já estava na segunda versão, alguma coisa assim. Aí a pergunta que nós fizemos, e qual é a espiritualidade dos cristãos leigos e leigas? Foi aí que nós pedimos que também os leigos fizessem alguma coisa. Se não me engano, foi até a Lúcia Pedrosa que fez um texto e que foi, e aí enriqueceu também o 105, né? Eu acho lindo aqui, eu acho que é número 184, uma coisa assim, por aí que fala, qual é a espiritualidade dos cristãos leigos e leigas. E começa muito bem a parte dizendo que a grande espiritualidade dos cristãos leigos e leigas é seguir Jesus Cristo, é o seguimento de Jesus Cristo. Seguir Jesus Cristo e também aonde que nós colocamos. É, exatamente, 184, uma espiritualidade encarnada. É, então, foi isso que colocou. Então, é essa espiritualidade encarnada dos cristãos leigos e leigas, ela tem duas vertentes, né? Seguir Jesus, ou seguir ao Cristo da cruz, quer dizer, da carne, e também o Cristo da cruz, né? Do sofrimento, de enfrentamento, a cruz nos remete aos desafios. Nós vivemos uma sociedade que aqui já podíamos já alongar bastante. A sociedade de hoje não quer cruz. E por isso ela se torna muito vulnerável, muito frágil. Não tem um enfrentamento. Nós perdemos o senso do enfrentamento. E com isso nós temos uma tendência de fugirmos de qualquer situação. Então nós não temos coragem. E aí que está o documento, a partir do 184, ele vai a diversos números, trazendo que a graça do batismo nos deve trazer essa expressão do enfrentamento das coisas do dia a dia. E também da carne. A carne é a relação fraterna. É todo o nosso relacionamento, o ser humano. Talvez a pandemia de hoje nos deixe um legado, pelo menos esperemos, uma relação maior da carne. Nós somos carne e osso. Nós somos gente, nós não somos espíritos. Nós somos pessoas humanas. Se fôssemos só espíritos, seríamos anjos.
Mas somos humanos que também temos espírito, porque se nós não tivéssemos espírito, nós seríamos cadáveres. Então é preciso eu cuidar bem essas duas partes. Agora, quando existe esse enfrentamento, a capacidade nossa de enfrentar as situações, os desafios, nós vamos encontrar quem? Os nossos semelhantes. Aí entra o canto. Quando logo no início aparece, que eu comecei logo a escrever a primeira parte, Jesus andou pelas vilas. Abrir portas, convicção pessoal, viver em comunhão, depois sempre manter um texto para refletir. Ela nasce toda essa espiritualidade do seguimento de Jesus Cristo. Nós seguimos uma pessoa concreta, real, é Jesus Cristo. Nós não seguimos uma ideia, uma ideologia. Nós seguimos alguém concreto, que é Jesus Cristo, o Filho de Deus. Aliás, Pedro, nesse ontem, hoje, se a festa de São Pedro e São Paulo, o evangelho de ontem, a pegadinha que Jesus faz aos discípulos. Conta aí, quem o pessoal aí? O que estão dizendo? Aí vem as mais diversas sugestões, e aí Jesus, diretamente, o que Jesus quer? Ele quer discípulos determinados, que brilham no anúncio do reino dos céus. Por isso ele pergunta aos discípulos: e vocês? Quem vocês dizem que eu sou? Nessa o Pedrão acertou. Porque outras, ele deu cada uma mancada que foi incrível, né? Aquela vez, antes de Jesus, quando Jesus fala que o Filho do Homem será entregue e está prevendo a sua paixão. Aí o Pedrão deu uma mancada tremenda, mas também levou uma puxada de orelha do mestre. Aí Jesus disse: Pedro, tu não pensa como eu, como Deus. Tu pensa como os homens. E aí, afasta de mim, Satanás. Quer dizer, uma reação. Jesus deve ter ficado nervoso com Pedro. Mas também ele falava sem pensar, ele não estava pronto. Ele estava sendo moldado. E essa é a arte do laicato. De nós nos deixarmos amoldar, seja quem for, para poder seguir Jesus. E por isso a primeira parte, insisto nisso, nós precisamos abrir portas, não ficar trancados em nós mesmos, nas nossas próprias convicções, mas deixar Jesus falar. Depois, raízes da vida, brilho no servir, aí que entra, começa o testemunho aos poucos. A gente serve, transforma as realidades, novos paradigmas para a fé, e isso vai trazer uma nova postura para nós não sermos pessoas atrofiadas, pessoas mofas, mas pessoas arejadas, abertas para a vida. Agora, onde que as raízes, onde que a vida, onde que ela brilha? Ela não brilha com as pessoas que brilham para o mundo de hoje. Esse brilho, ele é um brilho muito ofuscante. O cristão, ele brilha quando ele é capaz de estender as mãos aos mais necessitados. É ali que vem o brilho. Um brilho que ilumina, um brilho que aquece, um brilho que esclarece. Aliás, antes de nós entrarmos numa live, eu estava participando de uma reunião aqui na Diocese, aqui para em Caçador, sobre um projeto de ajudar as pessoas carentes, a cultura cabocla. A gente às vezes diz o cabocla, a gente tem um olhar assim pejorativo, mas aqui é a cultura cabocla. E nós queremos resgatar isso. São as pessoas que foram espoliadas, foram jogadas de lado, porque aqui entra, são os resquícios da guerra do contestado que o brasileiro não sabe. Aliás, nem o catarinense não sabe. Foi toda essa minha região aqui, que é uns 100 anos atrás, um pouco mais, que a companhia Royal Ways americana veio para abrir a ferrovia de norte a sul. E para poder fazer a ferrovia, o governo liberou, vocês podem explorar 15 quilômetros de madeira cada lado da ferrovia. E com isso expulsaram os colonos, os agricultores. Foram mandados embora. Quer dizer, a história do Brasil tem muita mágoa, tem muita coisa ferida.
Então, nós estamos hoje resgatando, e é difícil, porque isso ficou impregnado neles. Nós somos resto. Nós não temos nome. Nós somos caboclo, ou seja, nós não temos direito, não somos vistos. Então, nós estamos resgatando isso. É ali que entra o brilho do cristão leigo. De resgatar a história, por isso tem o brilho ao servir, a transformação rápida, e entra o número 3, pobre, sempre tendes convosco força geradora de amor. O nosso verdadeiro amor, ele é revelado, ele é testemunhado, ele é percebido, ele é degustado quando nós somos capazes de olhar para uma pessoa caída e dizer, levanta, conte comigo, nós vamos te ajudar, você pertence a nós. Eu acho que é ali que começa a surgir o brilho. Forças geradoras da miséria. E aí entra um pouco aquilo que, quais são as forças que nos matam hoje. Por exemplo, todo esse mundo da pandemia. Nós podíamos ter uma outra sorte se nós tivéssemos verdadeiras lideranças políticas nesse país, pessoas sérias. Porque nós fomos alertados sobre o perigo do coronavírus. Nós fomos alertados. E não aceitamos, e não acreditamos. Está aí o resultado. Quantas mortes. Então, aí que está. São essas forças geradoras da morte, e não do brilho da vida, da superação. Aí entra também a questão das desigualdades sociais e tudo mais. Aí eu queria também pôr somente sementes de novas consciências, família, berço da consciência humana, cuidar da vida, um olhar, um novo olhar, servir a Deus, o significado do nome cristão, fermento na massa, começa aí, aquilo que nós tanto debatíamos nas reflexões, não só na elaboração para o ano do laicato, mas, sobretudo, para que nós entendamos que a igreja só é igreja quando ela tem os filhos da igreja, que somos todos os batizados, pudermos olhar com alegria. Não é porque eu sou bispo, eu sou mais do que você que é leigo. Nós somos iguais, nós estamos aqui emparelhados. Aqui nós estamos empatados. Então, é preciso a gente ter essa consciência. Eu tenho como bispo uma responsabilidade de animar, de manter o patrimônio da fé e tudo mais. E para que uma comunidade possa viver nessa integridade, mas quem que está vivendo, quem está agindo no dia a dia, são os cristãos leigos. Tira os leigos das nossas lideranças, da nossa igreja, o que é que vai sobrar? Então, é preciso olhar isso. E por isso eu queria olhar um pouco mais forte, é a última parte, os amigos de Jesus. Que é a última parte, é onde eu queria deixar assim mais ou menos um legado, aquilo que devia ser, a partir do ano do laicato, o nosso compromisso. E a primeira parte começa a apelar para os nossos pastores, começar com os bispos, os padres, os diáconos, que muitas vezes os religiosos. É, o brilho da igreja, a partir dos documentos do CELAM, das conferências latino-americanas, começa a dar muita ênfase à importância do laicato na igreja. E aí, apelando muito o que o Papa Francisco nos convoca. Quando o Papa fala para os bispos, né? Ele alega, quando ele fala para o cardeal Margolé, uma cara, presidente do CELAM, e uma parte que diz assim, é para o santo povo fiel de Deus que, como pastores, somos continuamente convidados a olhar, proteger, acompanhar, apoiar e servir. Um pai não se compreende a si mesmo sem os seus filhos. Pode ser um ótimo trabalhador, profissional, marido, amigo, mas o que o torna pai tem um rosto, são os seus filhos. O mesmo acontece a nós, somos pastores. E assim, a gente diz, a nossa igreja, eu sempre digo aqui na Diocese de Caçador, quando, por exemplo, falo com seminaristas, eu quero seminaristas, eu quero padres com o rosto da Diocese de Caçador. E não, o povo vai ter que se amoldar ao rosto do padre. É o contrário.
O padre está aí para servir, o bispo está aí para servir. Agora, o povo tem seu rosto, tem sua cultura, tem sua religiosidade, tem a sua devoção, tem a sua profissão, tem a sua sustentabilidade. É lá que nós precisamos buscar forças, incentivo, fazer com que ali o evangelho possa brilhar no rosto das pessoas. Não somos nós que brilhamos, porque nós não temos a luz. Nós brilhamos o Cristo que está em nós. É Ele que é a fonte da luz. Ele que é a luz. Por isso, voltando ao início da reflexão, nós queremos, como cristãos leigos e leigos, incentivar a serem discípulos seguidores de nosso Senhor Jesus Cristo. Para que assim nós possamos também criar um mundo novo, uma nova realidade, uma nova sociedade. E o ano do laicato, ele trará e deixará esse legado se nós conseguirmos fortalecer, a partir da igreja, da hierarquia, o compromisso de sermos próximos aos cristãos leigos e leigas. E eu tenho percebido, nesses 8 anos, junto à comissão episcopal laicato da CNBB, quantos cristãos leigos e leigas têm capacidade, têm brilho, têm condições, têm conhecimento, têm paixão pela igreja, têm respeito à hierarquia. É o mesmo que nós precisamos sempre cobrar de nós, bispos e padres. Quanto nós confiamos, nós a acolhemos, nós deixamos os cristãos apresentarem as riquezas, a beleza que os cristãos têm para contribuir como igreja mãe, para assim sermos fermento na massa, para sermos ramos nesse tronco que é Jesus Cristo e fazer com que esse mundo se torne um mundo mais bonito, um mundo mais fraterno, um mundo mais humano. Então, isso eu colocaria, não sei, Marilsa, se talvez teria, nós já temos aí praticamente meia hora, né? Não era para ser 20 minutos? Mas eu perdi aí uns minutinhos. Não, nós ganhamos com você cantando. Isso já foi bonito. Então, talvez deixando um pouco o pessoal, se tem alguma pergunta, alguma ação, né? Então, é realmente fascinante, né? Como o senhor mesmo diz, mergulhar no mundo dos cristãos leigos e leigas, né? Que são sal da terra, luz do mundo e fermento na massa. E essa humanidade que resplandece no seguimento de Jesus Cristo, de Jesus de Nazaré. Nós tivemos, então, a oportunidade, por exemplo, como o senhor mesmo diz, ao anunciar o Ano Nacional do Laicato, né? Buscar que toda a igreja no Brasil pudesse refletir e fazer com que os cristãos leigos e leigas, né, todos batizados, pudessem viver essa riqueza, né, da mensagem do Evangelho, do seguimento de Jesus, como sujeitos, né, como sujeitos atuando na igreja e na sociedade. E, olhando aqui já algumas perguntas, e nesse sentido, a Célia de Guarulhos, né, do Conselho de Leigo de Guarulhos, a impressão que temos é que o ano do laicato não foi assumido como todo, com todo o brilho. Quais as dificuldades que padres e bispos têm em trabalhar a sinodalidade com cristãos leigos e leigas? Vamos ver se tem mais alguma, que aí se eu pego umas duas, três. A Marlise Hitler está mandando um abraço, alegria em poder participar desse momento. Muita gente, a Maria Aureni, a Marisa, a Giovânia, vamos ver se tem mais alguém aqui fazendo perguntas, mais aqui embaixo. Enfim, acho que nós podemos começar com essa questão da Célia, né? Eu vou responder aquilo que... Essa pergunta, ela é antiga. E quantas vezes nós, na nossa comissão, Eu me sentia como um leigo e não como um bispo. Porque mesmo
a questão cultural. A nossa igreja, a nossa estrutura da nossa igreja, ela é uma estrutura pesada, mas, ao mesmo tempo, é uma estrutura importante. Ela precisa ter isso, senão ela se perde. Mas nós precisamos avançar naquilo, a compreensão dos documentos da igreja. A igreja tem as colunas, que são os documentos. Por exemplo, aqui nós podemos, vamos ver os documentos do concílio. Mas vamos, quer dizer, até hoje o Papa Francisco está fazendo entender o Concílio Vaticano II. Já passou 50 anos, ainda não foi assumido. Nem nós na América Latina, muito menos na Europa e outros lugares. Então já tem uma base por aí. Nós temos uma base estrutural que é clericalista. E aí o Papa Francisco, aliás, lembra, Marilsa, quando nós iniciamos em 2013, foi aí que surgiu o documento A Alegria do Evangelho. Foi a nossa grande alegria. Foi o grande aliado que nós conseguimos nesse olhar de igreja mais aberto. Além da estrutura, precisamos incentivar, e eu sinto isto em nossas regiões, é a questão da formação do clero. Ainda nós não estamos acertando. Estamos criando em nossos seminários padres clericalistas. Nós temos lideranças leigas que gostam de ser clericalistas, que gostam disso. Ainda esses dias eu quase tinha que ser um pouco enérgico com alguém aqui. Então, o senhor nos chamou de clericalista? Olha, eu não estou chamando, mas você está se confessando com essa atitude. Então, como que a gente vai agir com isso tudo? Então, é uma coisa. Agora, como resolver? Eu acho que a Célia, eu lembro dela, né, das reuniões aí, né? O que fazer? Primeiro, ter paciência e persistência. Persistência. Vamos continuar batendo no martelo, porque nós, além dos documentos do concílio, nós temos aí, hoje, um grande aliado, que são as cartas, as exortações do Papa Francisco. O Papa Francisco vem insistindo muito para nós darmos um passo. E o ano do laicato, eu diria que ele pode estar em stand-by, mas esse documento que foi produzido, pelas iniciativas que eu vejo aqui e ali, ela, aos poucos, vai furando essa parede violenta que nós temos ali. Vamos tentar ser persistente. Em cima daquilo que diz os documentos, vamos com habilidade, sem violência. Não vamos usar a estratégia do mundo atual, que é do ódio. Não é por ali. Mas pela serenidade. Se agora não dá, vamos ficar quieto, vamos depois insistir com outro argumento. Buscar argumentos, para isso precisa estudar. Eu sei que tem muitos cristãos leigos e leigas dedicados nos documentos, rezam, estudam, leem a palavra de Deus. É por ali que nós vamos, aos poucos, nós vamos curar esse bloqueio. Isto, eu acho que o desafio é permanente. O Papa Francisco tem falado muito, né, do clericalismo, né, como uma praga e como realmente um problema na estrutura da nossa igreja. E no 105 a gente fala disso, né, da necessária mudança de estruturas e de mentalidade, né, da igreja como um todo. É, Aldete Aparecida, ela é de Mato Grosso do Sul. Ela diz assim: canção maravilhosa, me traz excelentes recordações da vida pública de Dorcelina Folador. Eu destaco esse comentário porque ele nos remete aos cristãos leigos e leigas que, como Jesus, dão a vida pelo reino. Dorcelina Folador, Chico Mendes, Margarida Alves, tantos homens e mulheres que levaram, que se doaram, né, pelo reino e foram ao extremo do seguimento de Jesus e acabaram sendo, né, assassinados, né, mortos, perseguidos, violentados e mortos. Então,
para esta atuação na sociedade, os cristãos leigos e leigas também encontram muitos desafios, né, Dom Severino? Não só no âmbito da vida eclesial, mas também no âmbito da vida social. Exatamente, e aqui que entra a questão. Para nós voltarmos a sermos fermento na massa, participação nos conselhos paritários, como que nós vamos estar nas secretarias dos nossos municípios, como nós estamos juntos aos meios populares, a nossa presença, como resgatar as culturas, as camadas fragilizadas. É lá que entra o testemunho. Como nós vamos aquecer, por exemplo, eu estou vendo você com a roupa bem mais leve, eu estou aqui bem empacotado, para vocês terem uma ideia, nós estamos aqui com uma temperatura que está, a sensação térmica que está de praticamente quase 0 graus, né? Mas está 12, 13 graus, mas está muito frio, e vai chegar a zero tá, essa semana. Então, como que eu vou levar calor também para essas pessoas que passam frio? Aliás, nós temos alguns exemplos muito bons aqui, as campanhas que estão fazendo, mas que não seja apenas uma campanha. Começa com uma campanha, mas como que nós podemos fazer que isso se torne uma rotina? E também projetos, foi um ponto que eu coloquei para o grupo há pouco, que eu participo daquela reunião, qual é o espírito empreendedor que nós temos para que a sustentabilidade aconteça, para nós não sermos apenas um paliativo? Vamos agora, todo mundo ajuda, vamos dar um pouco um cobertor. Mas qual é a presença, qual é a inteligência, qual é o serviço de inteligência que nós, como laicato, podemos oferecer à sociedade para superar a miséria, a pobreza, as diferenças, para que assim, no acolhimento das diferenças, possamos nos sentir irmãos, irmanados, junto àquele que veio e deu sua vida por nós, Jesus Cristo. Então, essa busca, eu acho que esse exercício, ela é importante para a gente poder crescer e ser mais presença junto à sociedade. Isto, a irmã Tomelina, ela escreve a partir da rede da Maria Aureni, lá do Piauí. Que beleza de reflexão, alegria de perceber a participação de tantos irmãos e irmãs, cristãos leigos e leigas e religiosas. Então, muita gente acompanhando aí a nossa conversa hoje. Né? Vamos ver outras questões. Muito boa noite, Dom Severino. Todo mundo contente com a reflexão que o senhor traz. E, embora diante das dificuldades e dos desafios, nós sabemos que a nossa esperança está justamente no compromisso que nós, cristãos leigos e leigas, temos com a nossa vocação laical, né? Que nos vem do batismo, né? de termos a mesma dignidade do Cristo Jesus, né? De sermos sacerdotes, profetas, reis, sacerdotisas, profetisas e rainhas. Nasce pelo batismo, né? É por aí. O batismo, eu colocaria o batismo, e também nós assumimos, nós somos enxertados em Cristo. E a outra parte também, tem todos os outros sacramentos, mas a questão da Eucaristia. A Eucaristia nós comungamos. Aquele que nos coloca em comunhão. Então, é muito bonito quando a gente começa a ter essa convicção, essa clareza como cristãos. E isso todos nós podemos participar e sermos alimentados e fomentados nesta beleza dos sacramentos como sinais para nos jogar nesse mundo e que esse mundo se torne sinais do reino de Deus. Amém. A Márcia Signorelli, abraços, Márcia, o Carlos. Momento feliz esse, obrigada, Dom Severino, Marilza. Mas estou aqui perguntando à senhorela. Nós dois vivenciamos e estudamos, na época, o apostolado dos leigos. Depois, o número 62, né, confeccionado com o laicato, né, todo pelas emendas, agora o 105. Olhamos ao redor e a impressão que dá é que há uma porcentagem que pouco importa ou não é importante? O que acontece de fato? Olha, mostra que a Igreja, ela tem uma sabedoria.
não é tudo novo, mas sempre é novo. Por exemplo, 105. Você lembra quantas vezes nós... Aliás, está recheado de documentos para trás. Sim. A igreja sempre tem alguma coisa que ela nunca envelhece. Aliás, o documento 62, que deve ter sido o senhor Eli que estava comentando aí, né? O 62, ele que é o documento, eu diria, que é a base, a coluna do 105. Porque ele já fala da missão dos cristãos leigos e leigas. Esse documento, ele traz as iluminárias, ele já faz o cristão sendo o brilho. E, por isso, a igreja, ela renova. Aqui, lembro, numa das nossas reuniões, quando começamos a pensar no documento 105, na reunião dos bispos, lá no CCM, alguém falou, tem pouco tempo, nós temos o 62, para que fazer um novo documento? A resposta, nunca esqueço, do João Décio, né, o passo. Na época não tinha internet, também não tinha, hoje não tinha WhatsApp, não tinha isso, hoje tem isso. Quer dizer, o mundo muda, a sociedade muda. Então, aquele documento, ele não muda, mas ele traz uma porta, abre portas, para que nós possamos ver a beleza que tem, por isso surgem os novos documentos, para afirmar, para assumir, para fazer valer, dar vida, fazer memória aquilo que foi lá. Isso é a Eucaristia. Não é lembrar apenas um passado, ele se torna memória presente. O 62 se torna memória presente no 105. E é ali que entra a comunhão, entra a maravilha, entra a integração, o arejamento que a igreja sempre quer, que a verdade sempre é única. É a única verdade que nós temos, que Deus nos ama. E aí a pergunta, por que Deus nos ama, nós tão pecadores? Porque Ele ama. Simplesmente porque ama. Não se pergunta, não tem o que por que dizer. Eu acho que por isso está bonito que a igreja, agora se sempre a igreja faz um documento, joga fora e agora não serve mais, então, eu já ponho um documento que nem devia ter sido produzido. Mas sempre nós estamos retomando documentos passados. E isso que fortalece, nos coloca nessa comunhão, nessa alegria, na esperança, na leveza de uma igreja que sempre tem que estar com portas abertas para trazer um novo ar, aquilo que nós queremos viver, sentir e experimentar. Como o senhor mesmo já disse anteriormente, nós temos aí agora, né, o Papa Francisco, por exemplo, atualizando com o Evangelho Gaudium, com a Laudato Si, né, com a Amoris Laetitia, tudo aquilo que a gente já viu anteriormente em outros textos, em outros documentos, no próprio Concílio Vaticano II, né, e que a gente não assumiu na sua essência, e ele agora quer nos acordar para isso, né, para esse compromisso efetivo da gente realmente ter mais uma pegada de atuação efetiva, né, de prática, de praxe. A Luzimar Chaves diz assim, Dom Severino, às vezes acho que falta muito brilho ainda para sermos leigos e leigas de verdade. Talvez colando aí no que a Luzimar diz, esteja essa questão de termos, de não termos assumido ainda na sua essência, muitos cristãos leigos e leigas que não têm consciência do seu ser sujeito, né, de ser sujeito eclesial. E porque a gente ouve isso, Dom Severino, muita gente diz assim, eu não posso fazer porque o padre não deixa. Ah, eu estou esperando o padre mandar. Né? Então, a gente vai ter tanto, por um lado, a questão, como o senhor já abordou, do clericalismo e da clericalização do próprio cristão leigo e leiga, que não assume, né? Que não se coloca como sujeito. Primeiro, essa aqui, eu queria dar essa uma entradinha, Marilsa. Falta muito para nós leigos brilhar. Aqui tem, eu acho, um detalhe. Não vamos nos subestimar. Não fiquemos presos aos nossos pecados. Tenhamos essa consciência. Deus nos ama. Nós somos criaturas amadas por Deus. E não é o pecado que vai tirar o brilho nosso diante de Deus. Porque nós, a nossa vida está antes do pecado. E a nossa razão,
O sentido nosso não está no pecado. Está escondido dentro de nós um brilho. Mesmo que nós achemos que não, o pecado, o nosso mundo está muito... Mas não esqueçamos. Dentro de cada um de nós tem um brilho onde que Deus se esconde. Deus não nos... O maior pecador do mundo não consegue apagar o brilho de Deus que está na última gavetinha dele. Isso tem que ficar claro. Deus nos ama. O momento que nós começamos a abrir para essa, para esse olhar, desse brilho de Deus escondido, lá no último gavetinha, é esse brilho que vai nos levar à salvação e vai nos possibilitar de brilharmos mais quando nós começamos a agir aqui e ali. E aí, se o padre não deixar, mas seja um bom cristão, seja uma boa cristã, começa a fazer as coisas, começa a cutucar com aquilo que faz a velhinha aí no evangelho com o juiz iníquo. Continua cutucando, tondo. Por fim, o juiz vai fazer justiça. Por fim, o padre vai abrir as portas e o laicato vai ser mais força na sua realidade, né? O Rinaldo Henrique, ele diz: boa noite a todos e todas. Só precisamos ficar espertos para que este brilho não vire estrelismo, seja no clero ou no laicato. Exatamente. Tudo que é demais, exato. Tudo que é demais não presta. E quando é estrelismo, aí já não é mais brilho. Aí já não é mais brilho, porque aí já ofuscou. O estrelismo ofusca o brilho. Então foi muito bom lembrar disso. E a gente perde a dimensão do serviço, né? Exatamente. E por que que nós estamos aqui, né? Para servir. Se for para ser estrela no serviço, então aí vai valer o brilho dos cristãos, né? Porque é o carisma, né? É, exato. Porque Jesus mesmo que nos dá o exemplo, né? E tomando, né, a última ceia, né, ele que se levanta, toma balde, água, cinge-se e nos mostra efetivamente esse, como brilhar no serviço. Uhum. A Maria Célia... Né? Maria Célia Gomes, agora é outra Maria Célia, gente. O senhor é um grande missionário, me ensinou muito com seu jeito, sua humildade e seu carisma. Luiz Henrique, o Ferfolha, muito importante essa consciência, Dom Severino, somos batizados e possuímos a mesma dignidade. Vamos ver um pouco mais abaixo. A Maria Helenita Rufino, ela diz: como seria bom se nas nossas paróquias os cristãos leigos e leigas tivessem essa compreensão sobre a nossa participação na nossa igreja. A gente até já tocou nisso, né, um pouco, assim, essa Sim. questão da participação, da comunhão. Né? O Papa está convocando um novo sínodo sobre a sinodalidade, né, Dom Severino? É, exatamente. Daqui o segredo. Isso vai começar a abrir, porque nós, hoje, o Papa Francisco fala muito da sinodalidade, o caminhar juntos. E nós, às vezes, queremos tudo. Às vezes, o pessoal se depara aí com... mas as paróquias não assumem. As pessoas não assumem. Eu pergunto, tem um grupinho que assumiu? Tem. Então, vamos com esses. Jesus tinha 12. Dos 12, um ainda... O que que fez, né? Mas precisamos acreditar naqueles que estão com boa vontade. Começa com desejo. Esse desejo nós vamos fomentando. E é assim que a gente vai. Aqui e ali, eu acho que aí vai... Aí começa a surgir. E esses, quando vem crescendo essa dimensão da sinodalidade, como também a igreja missionária, que nós assumimos mais agora pela própria igreja no Brasil, uma igreja mais missionária, comunidades missionárias, onde que nós vamos começar a ter chance, caminhos, portas que se abrem para que a gente possa também testemunhar o nosso jeito de ser cristão. Talvez não seja como eu quero, mas de uma outra maneira o Espírito Santo vai nos iluminando.
deixar que o Espírito fale aos nossos corações. Isso. A Sueli Camargo, ela disse assim, olha, temos uma experiência rica em São Paulo, seminaristas de filosofia passam um período de um ano com as pastorais sociais. Opa, gostei. Acho que na questão da formação, né, nada melhor do que na prática, né, o Sim. acompanhamento na prática. É, tanto é que, só para dar uma, nessa parte que somos seminaristas, né, pois é, os meus seminaristas da Diocese de Caçador, a gente não ordena assim que termina a teologia. Eles fazem um ano, fazem estágio numa paróquia, para sentir o que é ser padre numa paróquia, para estar junto. É ali que nós cobramos. Se está engajado, se tem sensibilidade junto ao povo, se consegue perceber as dores, os sofrimentos do povo. Então, tem um ano para ver isto, para a gente depois poder dizer, opa, então agora você já tem o rosto da nossa diocese, então pode ser ordenado. Então não é a gente não ordena para ordenar, mas tem é para uma missão. Qual é a missão? Aquilo que a igreja necessita. Então nós somos servidores da igreja, e não a igreja servir o padre, o bispo. Eu acho que esse é um desafio no processo da formação. Acho que quando a gente fala do desafio da formação do clero, e o senhor tocou levemente nisso, também o desafio da formação do próprio laicato, né? Também. O 105 faz esse indicativo da gente ter programas, planejamentos e programas de formação nas dioceses para os leigos também, né? Sim. Tem, inclusive, aquele documento que nós estamos produzindo, Formação para os Cristãos Leigos e Leigas. Eu acho que ali tem muitas coisas interessantes que ficou para a gente concluir depois daí sair da comissão, né? E lembra um documento que nós estávamos há tempo trabalhando nele? Ele vai ser retomado, inclusive, esse indicativo, né, para a formação do laicato. Tivemos uma reunião recente da comissão e do grupo de reflexão, né? E esse é um dos pontos chaves, né? Que é a questão da formação do laicato. Eu não sei onde que eu, numa hora, num momento desse, eu usei alguma parte dele, que ficou muito bom, foi muito elogiado. Então, eu acho que é bom vocês retomarem, que tenhamos um material, um instrumento, que possa também trazer a formação para os cristãos leigos e leigas. O Luiz Ferfolha pergunta, por que as mensagens e as recomendações do Papa Francisco não são assumidas de fato em toda a nossa igreja? Ai, Francisco ai, tem vontade de pegar cada um. É a mesma coisa, por exemplo, esses 8 anos você participou dos reuniões do CONCEP, do Conselho Permanente. Saem os documentos, as notas. Pergunta se isso chega na base. Aí ficam criticando a CNBB porque não faz nada, porque não se manifesta. Olha, os documentos foram escritos, estão ali, mas não chega. Então, é um grande problema que é de comunicação. E aí também temos os filtros. Falta conversão pastoral. Falta conversão na evangelização. Falta conversão na nossa igreja. Tem tantos documentos bonitos, tantas mensagens lindas, e não chega. Então, vamos tentar ser mais assim. Também, talvez, nós temos que cobrar mais. Os leigos também, vamos ajudar a cobrar. Se aí alguma coisa, joga para cá e lá, e vamos começar a divulgar, né? O Papa Francisco tem enfrentado esse desafio, né? De ter, mesmo no interno da Igreja Católica, muitos que são contrários a essa retomada eclesiológica que ele faz do Concílio Vaticano II, a opção preferencial pelos pobres, né? Uma igreja de uma espiritualidade encarnada, inserida. E no Evangelho Gaudium, Francisco traz, por exemplo, esta marca e esta chamada para uma igreja em saída. Sim. Né? E aí, com o próprio ano da misericórdia, né, em que a gente tinha essa simbologia da abertura das portas, e o senhor trata disso no seu livro, abrir as portas não é só ficar lá com a igreja aberta de 24 horas, né? É mais do que só deixar
porta física aberta, né? Sim, não são as paredes que devem se abrir, mas são os corações que têm que se abrir, porque ali que está a porta daquilo que pode ser bom ou não, né? Então, a Márcia Signorelli, ela retoma, inclusive, o que ela abordava, né, a questão que ela abordava anteriormente, e aí ela coloca assim, olha, o que será que acontece que uma porcentagem do laicato com tantos documentos ainda não os entendeu? Os Não só o cristãos laicato. leis leigas que não entendem, não só Falar um pouquinho baixo. Outras Ai, instâncias da igreja também. meu Deus. Tá? Então, acho que a gente tem nos dois sentidos, né? Acho que em toda a igreja a gente vai ter cristãos leigos e leigas que não entendem, ou cristãos leigos e leigas que também fazem questão de o senhor mesmo falou disso, de se clericalizarem, mas cristãos leigos e leigas que também gostam, acho que o não, Rinaldo, quando falou da questão do estrelismo, né? Cristãos Sim. leigos e leigas que também gostam do poder, gostam da estrutura, né? Vocês já ouviram aquela expressão de gente que fala assim, olha, porque aqui eu sou o coordenador há 30 anos, né? Poxa, já foi demais. Experiente. Assim, então, tem alguma coisa errada? O que que está Sim. acontecendo que não surge novas lideranças, né? Marisa, aqui eu queria retomar o que você falou na outra live. Junto com o, não sei, Márcio ou quem? Outro deve que você passou, que eu estava vendo, eu assisti. Você fala a questão do leigo ser sujeito. Ser sujeito na igreja e na sociedade. Quando essa consciência de ser sujeito começa a florar, florir na nossa cabeça, no nosso coração, vai mudar muita coisa. E lembro, junto aos bispos, como que essa palavrinha deu trabalho para a gente poder garantir no documento. Então, o ser sujeito, está ali o segredo. E nós, desde o início, nós batalhávamos, porque é ali que entra a consciência, a maturidade do ser cristão leigo e leiga. Porque ele é sujeito, ele não é objeto. Ele é sujeito na igreja e na sociedade. Eu acho que esse que é a questão da insistência, persistência, teimosia, mas com leveza, com simpatia. É assim que nós vamos curar esse bloqueio. Se nossa geração não conseguir, mas a insistência, outras vão conseguir. Aí já valeu o nosso esforço. Isso é uma questão importante, por exemplo, quando o senhor fala dessa questão da leveza, isso me lembra que nós estamos vivendo tantos conflitos na sociedade Sim. brasileira, principalmente nas questões políticas, e porque nós temos vistos aí, né, nós podemos dizer que parece que a gente está vivendo uma era do ódio, da raiva, né, do fascismo, do racismo, a intolerância, né? O não suportar o outro e a outra, é ódio aos indígenas, aos ciganos, né? Então, assim, parece que a gente efetivamente, né, não quer o bem-estar do outro e da outra, a gente tá aí uma pátria, né, armada, né? E muitos católicos já apoiam isso, Dom Severino. Sim, é isso, e vem na fila da comunhão. Ainda exigir a comunhão na boca, porque as mãos são impuras. Não pode tocar comunhão, Pois é, tem não pode isso. tocar a hóstia sagrada. Como que é isso? Aí mostra como o quanto nós precisamos ainda crescer. É dentro desse mundo, por isso é o mundo. É esse mundo que tem que ser convertido. E nós não pertencemos a esse mundo, nós estamos nesse mundo. Agora, esse mundo nós temos que mudar. E demora. Vamos sempre ter pessoas que não vão entender, como foi no tempo de Jesus também. E eu acho que essa é a nossa insistência. Agora, temos que entender, e eu insisto, esse novo rosto. Como que nós vamos rebater isso? Não querer discutir com fundamentalista. Não adianta, porque não entra. A gente se irrita e os caras não se irritam porque eles só sabem dizer duas palavras e acham que isso é tudo. Então, o que que a gente tem que fazer? Ir levando, fazendo perguntas, dando respostas, mostrar um rosto sem ódio,
É por ali, é o que Jesus fez, né? Se não dá, parte para outra, deixa, vamos adiante. Eu acho que nós temos leigos formidáveis nesse. Aliás, foi uma coisa que me encantou nesses 8 anos na comissão, de ver nesse Brasil Norte e Sul cristãos leigos e leigas altamente comprometidas, maduras, leigos santos e santas, aquilo que o Papa escreve, aqueles santos e santas que estão ao nosso redor. Nós temos número grande, isso que é bonito. São essas pessoas que vão ajudar a mudar esse mundo. Aqui o Papa Francisco, né, vai nos falar justamente disso, que santo não é só aquele que se dedica, né, na alegrai-vos, exultai-vos, não é só aquele que se dedica à oração, que não precisa ir para o convento, por exemplo, para ser santo ou santa, mas aquele que está no dia a dia da vida. Né? Eu me lembro que no 105 nós usamos duas expressões, uma me parece de Santa Teresa d'Ávila, entre as panelas está o Senhor. Exato, exatamente. Né? E o outro trecho de um poema, varredor que varres a rua, tu varres o reino de Deus. Exato, são várias expressões, lembro, que nós usamos bem. Então, bom, a gente tem muitas perguntas, eu vou agora, nós vamos daqui a pouco já procurando encerrar, nós já estamos, vamos dar uma hora já que estamos no ar, mas o Juvenal Paiva, que ele é de Rondonópolis, ele retoma a questão da formação do clero, né? E ele diz que durante a formação de padres é uma coisa, o grande questionamento é o depois, né? É um pouco isso que eu também já abordou, porque ele coloca que entra o poder, status, né, e outras coisas, né, que desviam, né, que desviam das questões sociais, desviam da luta, do próprio sentido, né, de estar a serviço, de estar ao lado dos pobres. Né? Então, já abordamos um pouco sobre isso. É, a Edir, aí de Porto Alegre, né, nossa companheira, Dom Severino e Marius, é rica esta oportunidade que estamos tendo de rever, aprofundar com os pés no chão, impulsionando-nos a agir. Né? Dom Severino falou precisamente, precisamos abrir o coração. Né? Ela agradece e reafirma uma expressão que o senhor utilizou, da gente abrir o coração. Enfim, Dom Severino transmite paz e segurança. Boa noite, Marilsa. Muito bom ouvir novamente. Então, assim, muitas saudações. E agora os comentários que estão aqui. Olha, esta se eu preciso escutar. Dom Severino transmite paz e segurança para nós. O seu falar é terno e doce. E Marilsa, sempre maravilhosa ao mediar e falar conosco. Dalva, obrigada, mas não precisa tanto. A gente está aí só para servir, né? Se a gente conseguir servir, está de bom tamanho, né? Então, Severino, eu diria que foi, assim, muito bom estar com o senhor. Que conversa boa, né? Que conversa muito boa. E nós poderíamos seguir, teria possivelmente muitas outras questões, provavelmente escapou alguma por aí, porque a gente vai passando, às vezes passa as questões, né? Hoje, nós, celebrado ontem no domingo, né? Mas para nós, no calendário civil, nós temos hoje o dia de São Pedro. Né? Sim. E estava nas orações hoje cedo lembrando disso. Né? Ontem, nós, nas nossas celebrações do domingo, né, a solenidade de São Pedro e São Paulo, e no dia de hoje, o dia 29, né, quer dizer, num só dia a gente pôde celebrar, né, o martírio de dois grandes apóstolos, né, na realidade são dois que se ligam como se fosse um, né, porque embora eles tenham sido martirizados em dias diferentes, né, mas eles deram o mesmo testemunho. E Pedro que vai à frente, Paulo que segue, né? Então, a gente tem esse dia festivo consagrado para nós pelo sangue desses dois apóstolos, né?
Então, que a gente possa amar mais a vida, os trabalhos, os sofrimentos, os testemunhos e as pregações destes dois apóstolos. Eu gostaria de convidar Adão Severino para fazer as suas considerações finais e a gente vai agradecendo a todos e todas e depois faremos o nosso encerramento. Adão Severino. A grande alegria de estar junto com todos vocês. Eu acho que isso que é, esse é um brilho. Esse é o melhor, o maior brilho. Isso que eu aprendi com os leigos e leigas. Isso que é maravilhoso. Poder partilhar e colocar em prática aquilo que eu aprendi desde criança, seguir Jesus Cristo. Vem de uma família muito religiosa e hoje poder resgatar, porque mamãe, que não passou do terceiro ano primário, teve uma grande experiência de fé que me ensinou a acreditar em Deus. Então, quem que me ensinou a ter fé não foi a hierarquia, mas foram os leigos. Foi a leiga, minha mãe. Então, ela que me ensinou. E hoje, se eu pudesse aqui, eu queria dar um abraço em todos vocês que estão aí acompanhando essa live. É muito bom estar com vocês. É aqui que entra o brilho. A satisfação de nós podermos estar juntos. De podermos nos sentir amados, protegidos, amparados, envolvidos nessa amizade. Que Pedro, pela instituição, Paulo, pela missão, Pedro, pela doutrina, e Paulo, pela ousadia, que nós sempre tenhamos isso na nossa vida. Que tenhamos a disciplina, mas que sejamos ousados no anúncio do reino de Deus. E assim nós podemos, então, sempre sentir que Cristo continua caminhando conosco nas vilas onde estivermos. Ele está conosco, ele se faz pão, faz comida, faz alimento, porque é ele que nos sacia. Então, que Papai do Céu abençoe todos vocês, que tenham paz, saúde, serenidade e muita alegria e satisfação de vocês poderem dizer: eu sou cristão leigo, sou cristã leiga. Isso é maravilhoso. Deus abençoe vocês e perseverem na fé e na esperança. O meu abraço. Amém. Muitíssimo obrigada, Dom Severino. Eu quero, em nome do CNLB, agradecer ao senhor pela disponibilidade em nos atender, né, e de estar conosco. Agradeço na pessoa da nossa presidenta, a Sônia, né, lá de Montes Claros, que está junto conosco, né, sempre esteve conosco no grupo de reflexão e também continua agora aí como presidente do CNLB e também contribuindo conosco na comissão, no grupo de reflexão da comissão do Laicato. Queremos terminar, então, de maneira especial hoje, e saudando a todos vocês e prestando uma homenagem ao nosso querido Papa Francisco, neste dia de São Pedro. Essa canção com a qual nós vamos terminar foi escrita, né, e letra e música de Luiz Augusto Passos. Ela é de 1987, essa música, mas parece que ela foi feita para o nosso Papa Francisco. Nós vamos terminar com ela. Nos olhos dos pobres, no rosto do mundo, eu vejo Francisco perdido de amor. É índio operário, é negro, é latino, jovem mulher, lavrador e menor. Há um tempo só paixão, grito e ternura, clamando as mudanças que o povo espera. Justiça aos pequenos, ordem do evangelho,
reconstrói a igreja na paixão do pobre. Há crianças nuas nesta paz amada, há Francisco, o povo sendo perseguido, há jovens marcados sem teto nem sonhos, há um continente sendo oprimido. Com as mãos vazias, solidariedade, com os que não temem perder nada mais, defendem com a morte a dignidade, com a teimosia que constrói a paz. Canta, Francisco, do jeito dos pobres, tudo que é tremeste a mudar. Canta novo sonho, sonho de esperança, que a liberdade vai chegar. Canta, Francisco, com a voz dos pobres, tudo que é tremeste a mudar. Canta novo sonho, sonho de menino, novo céu e terra vão chegar. Há claras, franciscos marginalizados, cantando da América a libertação. Meninos sem lares são irmãos do mundo, pela paz na terra sofrem pato e cruz. Francisco, imagem do Deus feito pobre, denuncia esperança, profecia e canto. Vence com coragem o império da morte, de braços com a vida em missão na história. Francisco, menino e homem das dores, reconstrói a igreja pelo mundo afora. Na fraternidade nos traz a justiça, na revolução que anuncia a aurora. Canta, Francisco, do jeito dos pobres, tudo que é tremeste a mudar. Canta novo sonho, sonho de esperança, que a liberdade vai chegar. Canta, Francisco, com a voz dos pobres, tudo que é tremeste a mudar. Canta novo sonho, sonho de menino, novo céu e terra vão chegar.